A correria, não consegui nem estar me arrumando, mas olha quem tá aqui, olha quem tá aqui, olha quem tá aqui! Até que enfim! Hoje ela é só minha, ela tá da saudade. Aí ela falou assim, de cortesia, esse daqui, ó. Pera, tem que falar. De cortesia. Cortesia? É, só um cortezinho. Ela toma gin, o que acontece? De tudo de mim. Quem? Eu? Ela duvida de tudo de mim. Isso é verdade, Daphne? Óbvio que não. Ah! Duvida de tudo. Vai começar não, as histórias. E eu que tava com... Outra, com receio de passar frio, aí eu tô com uma blusa térmica, aí eu tô com uma calça térmica, aí ela e a gente também. Derretendo, é. E agora tá derretendo. Você vai ter que pedir pro motor da liga, vai acontecer. Oi. Você já contou do jogo? Eu acho que frio a gente não vai passar. Cara, pra mim tem a voz mais original que você tem hoje. Acho que ele é o cara mais doido que eu conheço na minha vida, assim, o cara mais persistente, batalhador, fé, determinação. Ele é meu melhor amigo. Ele é a minha maior dedicação aqui pela música, assim. Ele é o ator que faz a vida, com certeza.
mais uma. Puxa mais uma. Você matou? Tô sabendo de tudo, tô olhando seus recados e as fotos que você curtiu. Tô seguindo você. E aí, o que é que a gente vai fazer? Quando a gente encontra a amiga, que faz muito tempo que a gente não vê. Tudo que eu tinha pra dar, eu não tenho pra dar.